caro Benor, bom dia, boa tarde, boa noite, muito boa madrugada para você, inclusive, que está escutando aí nossa aula às 2, 3 da manhã, você é vigia noturno, você é padeiro, acorda cedo para ir para a padaria. Então, estamos aqui em mais uma aula, mais uma sessão de perguntas e respostas com vocês. Essa semana chegou uma pergunta aqui na redação, eu vou ler para vocês, que eu acho que é muito interessante para muitas pessoas, deve ser o questionamento não só daquele que perguntou, mas de muitos outros também. Então vamos lá, ele fala que, caro Rabino, um benor, ele deve dizimar, ou seja, deve separar, entregar o dízimo? Muito bem, gente. Assim, um benor, como vocês muito bem sabem, ele tem somente 7 preceitos, 7 leis dos filhos de Noé. De acordo com o sábio Narmânides, o sétimo preceito, aqui existe uma pequena discussão, eu já vou explicar para vocês melhor, mas de acordo com o sábio Narmânides, um grande tzadik que tivemos, ele afirma que a sétima lei é a lei da justiça, isso engloba todas as leis de justiça social da Torá. Dentro da Torá, dentro das 613 mitzvot, preceitos que o judeu deve cumprir, você tem muitas que são do homem para com seu semelhante. De acordo com Narmânides, todas as leis, todas as mitzvot de um homem para com seu semelhante, para com outro, não para com Deus, homem para com seu semelhante, essas leis estão englobadas na sétima lei, que é a justiça social. Então, muito bem, um judeu, uma mitzvah que ele tem é de separar o dízimo. Um judeu deve dar o dízimo, sim, de acordo com a Torá, um judeu, os religiosos, eles separam fielmente o dízimo. Então, de acordo com essa explicação do sábio Narmânides, um benor, ele também deve separar o dízimo. É uma das 7 leis que ele tem, ok? Para onde ele deve destinar o dízimo? Você pode ajudar um outro benor, um judeu, que está com necessidade, que tem necessidade, pobre, ou que tem necessidade momentânea, você pode ajudá-lo. Você pode usar esse dinheiro para ajudar também o seu centro benor, próximo à sua residência, que você frequenta, a expandir, a crescer. Você pode ajudar uma sinagoga, você pode ajudar uma escola de crianças, você pode ajudar judaica, que ensina a Torá, você pode ajudar, enfim, uma entidade judaica. Esse é o destino que você pode dar do seu dízimo. Agora, de acordo com Maimônides, Maimônides ele discute com Narmânides. Ele fala que a lei de justiça social é somente fazer julgamentos. Porém, de acordo com a explicação do sábio Hatam Sofer, ele diz que Maimônides engloba todas as leis de justiça social na lei de não roubarás, que também é uma das 7 leis dos filhos de Noé. Então, mesmo de acordo com Maimônides, que discute com Narmânides, um benor, ele deve separar o seu dízimo, sim, tá bom? Então fica aí nossa aula de hoje e até semana que vem.